not unusual to be loved by anyone. It's not unusual to have fun with anyone. But when I see you hanging about with anyone, it's not unusual to see me cry. If you should ever wanna be loved by anyone, it's not unusual, it happens every day. No matter what. Começa agora o Inesperado Responde! Tamo aí, rapaziada, começar aqui o Inesperado Responde, beleza? Tamo aí, a primeira pergunta. A primeira pergunta é do Gustavo Freitas. Quais são os canais do YouTube que você mais assiste? Mano, eu acompanho assim mais ou menos o Júlio Cocier, que ele demora pra lançar vídeo, então é fácil de acompanhar. Gameplay RJ, que eu mais acompanho assim é o Gameplay RJ, o Dava Jones. Deixa eu ver mais qual. E canais de moto, assim. Eu gosto de ver em quadro, essas coisas, tá ligado? É da hora ver o povo se fudendo. Mano, é mais ou menos esse. Tem canal que eu assisto uma vez e nunca. Mas o que eu mais acompanho é Júlio Conselheiro e Gameplay RJ. Não tem outro, não. A segunda pergunta é do meu amigo Samuel Dias. Salve, quebradinha. Quais são as minhas metas até o final do ano? Me formar, que eu tô no terceiro ano do ensino médio. Então, me formar. Arrumar um emprego, que é bem difícil. Crescer no YouTube. Continuar gravando vídeo. E se Deus quiser, emagrecer, rapaz, porque tá foda. A quarta pergunta de um amigo meu, Gustavo Gucci. Você já viu alguma assombração ou alguma coisa do tipo? Rapaz, aqui é que mexe um homem, moça. Você acha que eu ia ter medo de assombração, rapaz? Meu, tá por fora, rapaz. Como você pode ver, eu sou bicho baixo. A quinta pergunta é da minha prima Bianca Almeida. Ela fez a pergunta: qual foi a coisa mais legal que alguém já fez por você ou pra você e tal? Falar que meu canal no YouTube é da hora. Eu acho que foi isso. Sexta pergunta, outra do meu primo Gustavo, porque o povo não queria fazer pergunta, de pegar duas. Você é bom na sinuca? Rapaz, eu tento. Mas eu gravei um vidinho aí de... Você é bom, você conhece o aluno? Você conhece o Citroën, já é? Não é possível, mas toma. Me deu a sorte com bola amarela. Não tem bola ainda. Desculpa, você não coisa? Aparece no vídeo, irmão. Dá pra pegar a noite. Fala que minha habilidade é mentira. E a última pergunta desse Inesperado Responde é uma pergunta inédita. A pergunta de um infeliz. César Nogueira. Quando você vai na praia, as pessoas pedem pra tirar a foto com a baleia fora d'água? Rapaz, baleia eu acho que é tua avó, tua tia, tua irmã. Quiser apresentar tua irmã pra mim, eu aceito. Tá? Mesma coisa. Quando você vai na boca de droga, os caras pedem pra te fumar? Então é isso aí, mano. Encerra esse Inesperado Responde aqui, 7 perguntas. Façam perguntas nos comentários aqui embaixo pro Inesperado Responde 2. Beleza? Deixe seu like, compartilhe. E é isso aí, mano. Valeu! E se inscreva no canal, viu?